Fala aí galera, show, eu sou o Léo e tá começando mais um episódio aqui no canal. Então já se inscreve aí e ative o sininho de notificações pra você não perder nenhum tipo de conteúdo que eu venho postar aqui no canal, rapaz. Porque quase todo dia tem um conteúdo diferenciado do outro, então já sabe, né mano? Se inscreve e ativa o sininho de notificações. Também deixa aquele likezinho pra nos fortalecer e comenta nos comentários o seu feedback relacionado ao conteúdo que a gente vem postando aqui no canal. Demorou, rapaz? E hoje, galera, começando mais um vlogzinho pesado aqui no canal, naquele pico do Goiás. Tô saindo de casa agora aqui, galera, e hoje eu fui deslocado pra onde, rapaz, ó? Hoje eu fui deslocado pra minha quebrada, rapaz. Minha quebrada fibrou tudo, área nova agora. Então, bora fazer a instalação, né? Na quebrada, rapaz, eu vou gravando aqui pra vocês. Mostrar um pouco aqui da minha quebrada pra vocês, rapaz. Ó, que é a escola que eu estudei a minha infância, rapaz. Aqui é a escola Vigílio, rapaz. Aqui ó, o prézinho. Lá na frente é a escola Fernando Soares, rapaz. Estudei aqui quando era criança, viu? O caminhão tava com o farol aberto ali, cara. Ele foi embora. 5 minutinhos aqui do cliente, rapaz. É uma mudança de oferta. É cliente quando é ADSL, né? Aí migra pra fibra, rapaz. E aí, sai como mudança de oferta, meu. Então vamos lá ver se ele tá lá no local, né? Tem que saber se ele tá lá. É, rapaz, ó, vocês viram. Camisa nova aqui. Depois eu vou mostrar outra ali pra vocês. Ontem peguei a camisa nova. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês, fechou? Mete o dedo aí no like, rapaz. Mete o dedo no like aí. Compartilha o nosso canal pra mais pessoas. Vamos além. Quanto mais pessoas conhecer nosso trabalho, conhecer essa área aqui, rapaz, mais eu vou ficar feliz, pessoal. Porque, mano, direto vejo aqui nos comentários aqui várias pessoas tentando a oportunidade de emprego e conseguindo, me mandando mensagem. Ô, Léo, consegui, mano. Consegui entrar na área. Tô fazendo um curso, ô Léo, vou começar a trabalhar semana que vem. Mano, eu fico super feliz, tá ligado? Porque muita gente tá podendo conhecer, né, essa área aqui de telecom, mano, através dos vídeos aí, entendeu? Então compartilha pra mais pessoas, rapaz. E compartilha, mano, pra toda a galera aí que tá desempregado mesmo, meu. Compartilha, meu. Muitas pessoas precisam saber dessa área, né, pra tá trabalhando, meu. É a área que mais contrata pessoas no ano de 2021, rapaz. É a área da telecom, meu. Tem muito serviço, ainda mais assim quando abre a área nova, rapaz. Tem muito trampo, viu? Ó, rapaz, aqui é a Avenida Oliveira Freire, cara. Avenida Oliveira Freire. Ali na frente, ali tem a famosa Feira do Rolo. Todo domingão tinha a famosa Feira do Rolo. Era bem conhecida essa feira aqui, viu? Vou passar aqui bem próximo aqui. Já vou gravar aqui pra vocês, moço. Ai, rapaz, mano. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Hoje é domingão, rapaz. Hoje é domingão. Aquele pique. Aí, ó. É aqui, entrando aqui, rapaz. A feira aqui, ó. Aqui, ó, você entra lá pra dentro lá, rapaz. Lá embaixo, a famosa Feira do Rolo. Feira do Rolo, rapaz. Rapaz, eu vou falar um trem aqui pra vocês, meu. Tem umas 3 semanas aí que eu venho meio zoado aí, né? Meio pra baixo, tá ligado, rapaz? Como todo mundo aí. Tem dias bons, tem dias ruins, tá ligado? E ontem eu fui fazer uma instalação, rapaz, lá na Cangaíba, mano. Tava meio tristão, tá ligado? E aí, rapaz, eu andando, né, puxando o drop assim, andando, puxando o drop.
E aí, mano, tinha uma árvore, tinha uma cartinha lá pendurado nessa árvore, até gravar pra vocês, rapaz. Tinha uma cartinha lá na árvore pendurado. Aí, tipo, tava escrito assim, ó: essa carta é pra você. Aí, rapaz, eu peguei, né, a cartinha e abri, né, meu, tinha um papel escrito lá dentro, lá. Aí quando eu abri o papel, assim, quando eu tirei assim, aí eu li, tava escrito assim: rapaz, não desista, mano. Aquilo ali me alegrou meu dia, vocês não têm noção, rapaz. Eu sei que todo mundo tem problemas, eu tenho problemas, você também tem problema que tá assistindo aí, entendeu? Mas o foco, galera, é não desistir, mano. É não deixar que os problemas te corrompam, tá ligado? Não deixar que os problemas afetam a tua vida, a tua mente. Porque é que manda, mano, no nosso corpo é isso aqui, a cabeça, saca? E se a gente se deixar levar pela emoção, cara, aí fica ruim porque você desanimado. É como se você tivesse, não tivesse propósito pra nada, você não tivesse vontade pra nada, tá ligado? Mas é isso, rapaz. Queria deixar essa palavrinha aqui pra vocês, tá? Não desista, mano, dos seus sonhos, não desista dos seus projetos, não desista, né, daquilo que te faz bem, daquilo que te faz feliz, mano. O YouTube aqui pra mim hoje, rapaz, tá, mano, vocês não têm noção quanto que eu fico feliz em estar dentro dessa plataforma aqui, fazendo o que eu tô fazendo hoje, tá ligado? Abrindo novos caminhos aí pra mais pessoas, tá conseguindo uma oportunidade de emprego, tá ligado? Esse foi o intuito aqui do canal, sempre, né, mostrar experiências, mano, mostrar a minha experiência, saca? Ih, rapaz, passei da rua aqui, ó. Passei da rua, rapaz. Mostrar a minha experiência, tá ligado? Tudo que eu fizer de bom, eu vou postar aqui no canal pra vocês. Postar a minha experiência, tá ligado? Ai, rapaz, como eu fico feliz, mano, quando eu vejo as mensagens de vocês aqui no canal, falando que deu certo, que tudo tá dando certo. Ó, já tem um mano aqui, ó. Tem um mano aí na contenção. Tem um mano aqui na contenção já da instalação. E estamos chegando aqui, rapaz, na casa do cliente aqui, ó. Número 40, mano. Número 40, rapaz. Será que o cliente vai estar aí no 40, moço? Ali, ó. Ixi, mano, já tem uma fibra lá dentro, lá, ó. Já até passaram a fibra lá, rapaz, ó. Olha lá, sobra a técnica lá. Então, rapaz, eu vou chamar o cliente aqui pra ver, né, o que acontece aí nessa instalação. Talvez o cara veio, fez a instalação e não terminou, meu. Daqui a pouco eu volto aqui atualizando vocês, demorou? Aí, rapaz, eu sabia que tinha alguma coisa de estranho. Cheguei aqui e suspenderam aqui a instalação, ó. Quando tá laranjinha assim, é porque eles suspenderam a instalação. Talvez algum técnico veio fazer a instalação aí ontem e aí virou em AC, não conseguiu alguma coisa, né? Mas já caiu outro aqui, ó. Bem próximo aqui, na rua Santa Rosa de Lima, rapaz. Bem próximo aqui. Vamos ver aqui, ó. Rua Santa Rosa de Lima, rapaz. Instalação, ó, 300 metros aqui. Banda larga avulsa, rapaz. Banda larga avulsa, rapaz. É, tiraram. É sua instalação? Tiraram. Olhei ali. Ixi, alguma coisa tem. Tá sem sinal as caixas aí. Tá sem sinal? Você não verificou antes de puxar? Não, verifiquei. Chamei o cabista. Aí o cabista chegou aí, era 5 horas. O cliente mandou virar em assim. Ah, entendeu. Demorou então, pai. Aí, rapaz, falei pra vocês. Então é isso, rapaz. Vamos lá pra rua Santa Rosa de Lima. Assim que eu chegar no local, eu volto com vocês. Demorou? Aí, rapaz, cheguei aqui na casa do cliente. Aqui, ó. Essa casa aí, ó. E, ó, CPOzinha lá, ó.
Zerada, hein? Zerada. Aqui é a rua Santa Rosa de Lima, rapaz. Pediu 10 minutos aqui, pra nós aguardar 10 minutos aqui, que ele vai sair aqui fora pra mostrar o caminho lá dentro lá, porque falou que o pessoal tá dormindo, ainda é cedo, né? E assim que ele sair aqui eu volto com vocês, eu vou mostrar essa instalação aqui, filé, mano, filé. Ó, você vai fazer a travessia e vai lá no PTR do cliente e vai entrar lá pra dentro, rapaz. Então daqui a pouco eu volto aqui com vocês, fechou? Aí, rapaz, o cliente já saiu aqui, já coloquei a minha escadona ali, ó. Cara, já tá naquele jeito, rapaz. Naquele jeitão, rapaz. Pra nós começar a primeira instalação do dia. Filé, filé. Daquele jeito que nós gostamos, ó. Esse aqui ali, ó. Então é isso, rapaz. Vamos lá começar mais uma instalaçãozinha aqui, ó. Só o filé, mano. Se tiver sinal aqui, primeiro passo, galera, é você chegar numa rede nova assim, é você medir o sinal da CTOP, tá? Nunca puxa o cabo sem medir, não. Porque pode dar ruim, mano. Ó. Drop vai vir, mano. Vai fazer a travessia. Vai lá no PTR do cliente, né? Vai lá no PTR do cliente e vai entrar lá pro fundão, mano. Vai dar uns mais ou menos uns 70 metros de cabo aqui essa instalação. Então bora começar os trabalhos. Vamos que vamos pra cima, rapaz. Vou gravar tudo pra vocês aqui. Tudo não, né? O que eu puder gravar. Que a parte interna do cliente eu não posso gravar. Mas essa parte aqui eu vou gravar tudo pra mostrar pra vocês, fechou? Então daqui a pouco eu volto aqui com vocês, rapaz. Aí, rapaz, uma coisa que eu percebi aqui, ó, vou mostrar pra vocês agora, ó. Dos dois lados da rua tem poste aqui, ó. Ó, se liga. Tem esse poste e lá tem o outro poste, tá? Pelo que eu venho percebendo aqui, rapaz, eles só colocaram a CTO aqui, ó, do outro lado da rua, meu. E nesse lado aqui não foi colocado. Vou até mostrar aqui pra vocês, ó. Ó, é isso mesmo. Não foi colocado. Esse poste é novo desse lado aqui, meu. Ó, não tem. Esse lado daqui, ó, não foi colocado a CTO, só nesse lado de cá. Aqui é a rua Santa Rosa de Lima, rapaz. Antigamente aqui, ó, tinha uns bairros aqui, tinha muita coisa, né? É, rapaz, então é isso. Eles só colocaram o CTO só de um lado aqui. Aí que eu vou mostrar aqui pra vocês agora, tá? Pra vocês ficarem espertos aí. Mostrar pra vocês aqui, hein? Olha, emaranhado. Aqui tem bastante provedor, rapaz. Que acontece aqui nesse caso aqui, ó, como tem poste do lado de lá e poste aqui, como vocês estão vendo aqui, ó, ó, vai ser uma travessia, né? Então se você começar já a puxar o cabo daqui, ó, levar essa cordoara aqui, vai te pedir, entendeu? Tá vendo que eu vou começar a fazer?
vou mandar logo o drop daqui pra lá, mano. Vou jogar por cima. Né? Vou jogar o drop por cima, botar esse daqui. E vou fazer a travessia, rapaz, pra ficar mais fácil, entendeu? Então vamos meter o pau aqui. Colocar o ZPI aqui. Medir o sinal. E vamos pra cima, rapaz, dessa instalaçãozinha aqui. Fechou? Assim que eu fizer o procedimento aí, eu volto aqui com vocês novamente, rapaz. Aê, rapaz, acabei de finalizar a primeira instalaçãozinha aqui do dia aqui, rapaz. Puxei tudo lá. Entrou tudo lá pra dentro do cliente, rapaz. Porém, galera, eu não consegui gravar mais, porque na hora que eu tava puxando o drop aqui, rapaz, o cliente já saiu pra fora aqui, ele queria acompanhar, meu, essa instalação, né? Como é nova aqui a área de fibra ótica aqui. Aí ele, meu, tô super curioso, posso acompanhar a instalação? Eu falei assim, pode. Aí eu fiquei meio assim de gravar, entendeu, rapaz? Mas a primeira instalação do dia aqui, ó, uma teta, filé mignon, rapaz, só o filé do boi. Tamo junto, rapaz, agora eu vou esperar que caia a segunda instalação do dia e já volto aqui com vocês, fechou? Aí, rapaz, já iniciei meu horário de almoço aqui, né, pra gente ir pra segunda instalação. E, galera, ó, vim aqui, comprei logo isso aqui, ó. Pai, gosto mais disso aqui, viu? De morango. Isso aqui é de baunilha. Chocolate com baunilha. De chocolate, rapaz. Rapaz do céu, chega, deu água na boca aqui. Tava com vontade de comer um chocolate, meu. Então vou comer aqui, rapaz, uma bolachinha dessa aqui. Tomar um danoninho aqui também, ó. Nossa, eu gosto, hein? Bora, rapaz. Daqui a pouco eu volto aí com vocês. Aí, rapaz, mano, nem ia gravar aqui pra vocês, mas mostrar aqui pra vocês, mano, o melhor que tem, viu, ó. Rapaz do céu, esse é o melhor que tem também, viu. Ó, maçã e banana. Fonte de cálcio, zinco e vitaminas D e A. Muito bom, hein, rapaz. Ó, esse daqui, ó. Experimentem, viu? Muito bom. Você é louco. Comer aqui, rapaz. Daqui a pouco eu volto com vocês. Aí, rapaz, hoje eu tô aqui com um cara que abriu as portas da Telecom pra mim, mano. Vou apresentar ele aqui pra vocês. Apresenta aí pra galera aí, Fê. E aí, galera, eu sou o Fernando, tá ligado? Bem-vindo a galera aqui que tá vindo, os novatos. E espero, assim, que sejam todos que tenham sucesso aí na profissão, como o Léo aí, beleza? Aí, rapaz, eu conheci o Fê tem mais ou menos 3, 4 anos atrás, né? Ele namorava com a minha tia, mano, e ele trabalhava sempre com o Telecom, sempre trabalhou com o Telecom, e aí eu fiquei desempregado, até já contei essa história aqui no canal pra vocês, e ele um dia ele falou pra mim assim, que tava pegando a empresa lá onde ele ia trabalhar, e falou, Léo, vamos lá, mano, vamos lá, você faz uma ficha aí, de repente chama você, mano. Foi através dele aí que eu pude conhecer a Telecom, mano. Né, Fê? É isso aí. Entrei na área sem experiência alguma, tá ligado? Deixa aí uma palavra pra galera que quer entrar na área aí, tá ligado? Galera, é o seguinte, quem estiver vindo aí, que venha de bom agrado, venha sabendo que a profissão realmente é pesada, não é moleza, mas também gratificante. A gente tá aqui, graças a Deus, somos mão de obra de primeira linha, porque na pandemia ninguém fica sem internet, como água e luz. Então você vai estar trabalhando numa área que você vai ser muito bem requisitado, aonde se torna essencial. E se você tiver uma mão de obra de boa qualidade, se você fizer bem feito, agradar o cliente e agradar a empresa, no caso, pagando seu próprio salário, né, mostrando que você é capaz, você vai ser bem-vindo e, assim, emprego não falta, beleza, galera? Principalmente nessa área, Fê, a área em 2021 que mais cresceu, mano, foi a área da Telecom. Por isso que eu falo aqui pra galera, às vezes eu criei esse canal aqui pra compartilhar conhecimento pra galera aí, porque, mano, o desemprego tá grande, tá ligado? Mas só que tem áreas, mano, que cresce, mano, no mercado, tá ligado? Sim, sim. E essa nossa área aqui é a que mais cresceu desde 2020 a 2021. É a área que vem crescendo, mano. Pra você ter ideia, né? A empresa que eu trabalho atualmente aí contratou mais de 150 pessoas, Fê. Sim. Mais de 150 pessoas, como você sabe. Todo ano as pessoas entram, todo ano as pessoas saem. Então, cresceu muito. O intuito de eu criar esse canal aqui foi isso, mostrar pra vocês essa profissão. Porque eu sei que tem muita gente desempregada aí no mercado, mano.
E essa área aqui, você pode se identificar com ela também, né, Fê? Sim. É, como o Léo tá na Ecomo hoje, amanhã ele pode estar na TIM e por aí vai, entendeu? E assim, tá vindo algumas empresas novas que vão trabalhar com provedores, entendeu? Então é uma área boa, tem alguns também que querem montar seu próprio provedor. É uma área que abriu o leque, o mercado abriu, porque tem os provedores pequenos, além das grandes. Então, assim, no começo, todo mundo sabia que existia aquele monopólio, aquelas duas empresas maiores de São Paulo. Depois, abriu para algumas pequenas, a Anatel liberou. Então, está vindo agora outras empresas oferecendo link de banda larga, se eu não me engano, a Oi. E também está pegando também profissionais, entendeu? Com qualidade, que queira realmente mostrar serviço e desempenho. E é isso, eu convoco aí quem tiver interessado a entrar na área, né? Quem tiver realmente interessado em trabalhar e não é fácil, é para luta. Não é só pegar o carrinho e andar e não. Isso é, tem um negócio, tem a batalha do dia a dia, né? Como todo emprego. Beleza, galera? É isso aí. Ô Fê, fala pra galera quantos anos você tem de telecom, como que você veio parar, pra a galera também se inspirar aí, tá ligado? É isso aí. Então, galera, eu comecei, na verdade, em 2018, como ajudante de cabeça. Na época era a expansão de a telecom, né? Então estava saindo da Telesp e entrando a empresa, a Telefônica. Depois da Telefônica, veio migrando, então trabalhei em várias empresas. E graças a Deus até hoje nunca faltou emprego, tenho minha estabilidade já tranquilo, entendeu? E é uma coisa que eu quero que vocês também tenham, entendeu? Chega uma época que você já está um tempo já no mercado, você pode vir virar um supervisor, a somar mais na empresa e crescer na profissão. É uma área que oferece crescimento, viu? Oferece sim. Bem-vindos. Então, galera, é isso. Eu queria apresentar aqui o cara que me deu a oportunidade aqui de hoje estar na empresa onde eu tô. Foi através desse cara aqui. Eu sou muito grato por ele. Porque quando eu fiquei desempregado, rapaz, eu fiquei mais ou menos... Mais de ano, né, Fê? Mais de ano desempregado. Aí a minha tia conheceu esse cara aqui. Foi através dele, mano. Obrigado aí por você ter me mostrar essa profissão que eu não conhecia, minha área era totalmente diferente dessa, tá ligado? É. E hoje eu vim parar aqui, já tô há 3 anos na empresa, graças a você que me mostrou, tá ligado? É. Essa profissão aqui. Hoje eu sou feliz fazendo isso aqui também, tá ligado? Tem momentos difíceis, mas tem momentos bons, né, Fê? É, como qualquer profissão tem, mano. Então, mano, muito obrigado mesmo, de coração. É orgulho pra mim ter esse cara aqui na profissão, hein? E vai ser orgulho pra qualquer empresa ter você que tá interessado aí, galera. Você que tá batalhando por emprego e tal, vai ser orgulho. Se você vir com garra e vontade, é orgulho pra qualquer empresa, beleza? Orgulho, né? O negócio é você se dar o máximo possível, aprender, tá ligado? Todo fazer dia, o diferencial. Se a empresa pedir 2, faça 3. Faça o diferencial, porque mediano tem bastante, entendeu? Isso mesmo, faça a diferença, seja diferente que as coisas fluem e você vai longe, mano. É isso aí. Então eu queria deixar registrado você, mano, aqui no canal, porque você foi o pontapé inicial aí. Pra mim tá onde eu tô aqui hoje. Foi graças a você, mano, tá ligado? Obrigado mesmo. O Léo é amigão aí, ó. Amigão, trabalhador. Tenho o maior orgulho dele, entendeu? Por ter colocado ele na profissão e tá onde ele tá hoje. E é onde você vai estar. Onde você também pode estar, né, Fê? Pode estar. Só depende de você, né, mano? Só depende de você. Só mão de obra. Então é isso, Fê. Tamo junto, hein? E lembrando sempre, nessa área, produção e qualidade. Produção e qualidade. Anda junto. Tem que andar junto, né? Tem que andar. O meu nome é Produção, do Léo Qualidade. E por aí vai. Beleza, galera? Tamo junto, hein? Beleza. Valeu. Rapaz, acabei de finalizar meu almoço aqui, meu. E agora vamos lá pro Jardim das Oliveiras. O supervisor falou pra mim que lá é área nova também, estamos lá. 2.7 km do local, rapê. Então vamos que vamos com tudo, rapês, pra mais uma instalaçãozinha, rapê. Galera, como vocês viram aí, mano, o Fernando foi o pontapé inicial aí que me mostrou essa profissão aqui, rapês. E foi através dele que eu vim parar aqui na Telecom, porque eu fiquei desempregado aí mó tempão. E ele falou assim, não, mano, vamos lá fazer uma ficha lá na empresa lá que tá pegando. Foi através dele que eu fui, fiz a ficha, galera, e deu certo. Tô aqui 3 anos já, graças a Deus. Tamo aí na batalha de sempre, aí, como vocês veem no vídeo aí. E eu quero que vocês também alcancem o emprego também de vocês, rapaz. Vocês que tá desempregado aí, ó. Mano, vai pra cima, velho. Manda currículo, tá ligado? E é nóis, cachorro. Então é isso, rapaz, vamos pra mais uma instalaçãozinha aqui, mano. Assim que eu chegar lá no local, eu volto com vocês, rapaz.
Aí, rapaz, já tô bem próximo aqui do meu cliente aqui, ó. E aqui já é a rua Dr. José Pereira Gomes, aqui no Jardim das Oliveiras, ó. Domingão de Páscoa daquele pique do Goiás, rapaz. Aquele pique do Goiás. Ó, o molecote aí, só na contenção da bike. Aquele pique, rapaz. Será que aqui é área nova mesmo, rapaz? Será? É, ó, tem um monte de drop por aqui, rapaz. Lançado já, ó. CTO. Rapaz. Vamos que vamos, hein? Vamos que vamos. Eu gosto de fazer instalação assim, fica até feliz. Olha a cara de felicidade, rapaz. Você tá doido. Ó, estamos chegando aqui, rapaz. Nunca vim pra esse lado daqui, viu? Primeira vez, rapaz. Nessa rua aqui, ó. Vamos ver, né? Vamos ver, rapaz. Como é que tá a situação aí. Se tem CTOP por ali, se não tem. Rapaz do céu, não vi nenhuma CTO por aqui não, hein, até agora, hein. Ah, tem ali, rapaz. Zero. Pelo, hein. Zerada, rapaz. CTO zero. Vou ver aqui o número aqui, ó. 242. Ixi Maria, logo aqui, essa casa germinada aqui, rapaz. Eita, treva, rapaz. Aqui, ó. Moiou, hein, rapaz. Já vi que vai ser trampo, hein, meus filhos. Eu vou chamar o cliente aqui. Já já volto com vocês, demorou? Aí, rapaz, cheguei lá no cliente lá. Chamei demais da conta lá e ninguém saiu, meu. Aí, na sequência, veio o outro lá também, outro técnico lá. Eu tava com atividade off e ele tava com atividade na tela, mano. Aí... como ninguém saiu lá, ele ficou lá informando e eu vim embora. Me jogaram outra ordem aqui no Jardim Helena mesmo, onde eu moro, mano. Filé. Só o filé, meu filho. Trabalhar perto de casa é bom demais, rapaz. Eu queria trabalhar assim perto de casa. Aqui logo mais vai fibrar toda essa área, tudo aqui, ó. Tá em Paulista, rapaz. Fibrar tudo isso aqui, mano. Aí vai ficar bom de trabalhar por aqui, viu? Então vamos embora lá pro Jardim Helena, rapaz. Assim que eu chegar lá, eu volto com vocês, fechou? Rapaz, tô chegando aqui já no Jardim Helena, ó. Aqui é o bairro do Jardim Helena aqui, rapaz, ó. Tem a pracinha e lá na frente aqui é o Jardim Helena mesmo, hein. Quando eu terminar a instalação aqui, vamos ver se o cliente tá lá. Vamos ver se o cliente tá aqui primeiro, rapaz. Se o cliente tiver aqui, quando eu terminar a instalação eu vou dar uma volta, mano, na pracinha ali do Helena, pra mostrar pra vocês, fechou? Vou procurar um número aqui. É... 579 o número, meu. Ixi Maria. 579, rapaz. Tem um 575. Ah, ali, achei, rapaz, ali, ó. Rapaz, então vou lá ver se esse cliente tá lá no local, né? Para nós tá fazendo a instalação desse cliente aí. Fechou o caso na grande, hein? Sei não, hein, rapaz. Daqui a pouco eu volto aqui com vocês, rapaz. Cheguei ali no portão do cliente, chamei, mano. Ninguém saiu, meu. Caiu outro trampo aqui lá no Parque Paulistano, rapaz. Então bora lá, né? Partiu lá. 5 minutinhos lá no Parque Paulistano. Eu vou passar ali no Jardim Helena pra filmar pra vocês a pracinha lá, como é que é. Vou dar um giro lá pra vocês verem, beleza? Rapaz, acho que hoje o vlog vai ficar meio grande, viu? Fazia tempo que eu não gravava um vlog assim, rapaz. Como eu falei pra vocês aí, passei 3 semanas aí, rapaz, meio desanimado, tá ligado? Mas por motivos pessoais mesmo, sabe? Não motivo do serviço, nada disso, rapaz. Motivo pessoal mesmo, sabe? Tem dia que a gente não tá legal, mas a gente tamo aí, motivadão aí, trabalhando no mesmo corre de sempre, né? Mesmo corre de sempre, rapaz. Graças a Deus, com saúde, lutando pelos nossos ideais, que é o mais importante. E assim a gente vai conquistando
né, os nossos sonhos, fechou? Então vou mostrar aqui pra vocês a pracinha aqui do Helena agora. Começa praticamente aqui na frente aqui, rapaz. Começa praticamente aqui na frente, mano. Ó, aqui já tem um céu ali, ó. Tem um céu aqui, rapaz, ó. Ó, tem um campo aqui de futebol aqui, ó, também. Muito famoso aqui, rapaz, ó. Futebol aqui, ó. Área de lazer das crianças aqui. Aqui é o centro do Jardim Helena, rapaz. Jesus amado, cara. Você tá doido. Cada coisa que a gente vê, rapaz. Olha como tá aí, ó. Isso aqui é o Jardim Helena, rapaz. A pracinha aí, ó. Esse é o Jardim Helena, rapaz. Quando eu era moleque eu vinha muito pra cá, viu? Nossa senhora. Então é isso, rapaz. Partiu agora o Parque Paulistano. Tá aqui próximo, aqui, ó. 1 quilômetro e pouco, ó. Bora lá nesse cliente ver se esse cliente tá lá. E assim que eu chegar lá no local eu volto com vocês, demorou? Aí, rapaz, já tô aqui bem próximo aqui, ó. O Parque Paulistano é aqui, ó. Parque Paulistano, rapaz! Instalação aqui nessa rua aqui, ó. Eu vim aqui de manhã logo cedo, rapaz. De manhã eu vim aqui, galera, nessa rua aqui. Instalação no número 151, rapaz. Ixi, Maria. 152. Vamos ver onde que é aqui, ó. Essa casona aí. Nossa senhora, rapaz. Vamos ver aqui, galera. Se o cliente tá aqui, eu já volto aqui com vocês. Demorou? Aê, rapaz. Acabei de fazer a parte externa aqui desse cliente. Eu ia até gravar pra vocês aqui, mas o cliente tava meio acelerado ali, meu. Aí eu falei, ah, vou sentar a madeira aqui logo, né? Já tirei até os 5 segundos ali, ó. Aqui foi um pé de galinha, rapaz, ó. CTO do meu cliente tá aqui. Ó, CTO do meu cliente tá aqui. Ó, bichinho tá ali. Zero bala, primeira estreia aí, ó. Aí foi. Já ficou ali naquele poste. Aí, rapaz, foi, ó. Já ficou ali naquele poste. E já foi no PTR do cliente. Ó, se liga. Fechou, rapaz? Então vou fazer a externa desse cliente aqui. Já já volto aqui com vocês, demorou? Aí, rapaz, acabei de finalizar aqui a segunda instalaçãozinha aí do dia. Instalaçãozinha top demais, né? Era pra mim ter feito mais, umas 3, 4, porém teve duas informadas, rapaz. Duas informadas e a primeira foi aquela que suspenderam, né, minha ordem, né? Então, rapaz, o vlog de hoje é isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixa muito like aí pra nós. Hoje eu mostrei o meu bairro. Hoje eu mostrei, né, o Fernando aí pra vocês conhecer, né? Porque foi o cara que deu o pontapé inicial aqui pra mim estar nessa área da Telecom aqui. Eu sou muito grato a ele. Fernandão, um abraço aí pra você, mano. Que Deus te abençoe. Continua firme e forte nessa pegada. Você é um cara foda, velho. Obrigado aí por me apresentar essa área aqui. E hoje eu tô podendo compartilhar com a galera toda aí a minha experiência, mano. Obrigado a você aí que tá assistindo do outro lado da telinha, mano. Então se inscreve, deixa o like, compartilha pra mais pessoas conhecer, mano. E tamo junto demais, rapaz. E te vejo no próximo episódio. Fique todos com Deus. Fui!